Bola desarmada ali pelo Igor Palmieri. Deus, a bola ficando aqui com o Igor Palmieri. Lucas Gabriel fechando na marcação. E o Igor já jogando para o Aguari. Tendo o lançamento. Bola vem ali pelo meio, hein? Mas a bola volta de graça lá para Igor. Domina o passe em profundidade, buscando lá pelo lado esquerdo, Juan. Igor faz a finta, carrega, estica a bola para o Mateuzinho. Cobrança, Igor. Vem pra bola, Igor. Joga a bola pra área. Tenta de calcanhar o Guilherme na cabeçada.